coração. Vou tentar dar o meu melhor. Vitória foi a nossa entrada e vou despedir com a dança marcada a 4 passos. Eu sou Miguel.
nossa terra, para a recolha de trajes, letras e músicas. E uma delas é a que vamos apresentar agora, Picadinho Falseado.
mais antigas, se não a mais antiga do nosso repertório. Para todos vós, se dedica até. Thank you.
matemática mais rápida que nós temos. Estou a comprar um bolo. São Miguel. São Miguel é a nossa freguesia. Uma aldeia não muito grande, mas muito simpática. Vamos aqui esta noite dar-nos a conhecer mais uma moda. A navalha. Thank you.
aproximar as pessoas. Deixem a vergonha de parte e venham estar connosco. Estamos sensivelmente a meio da nossa atuação.
E a música que segue, ou a dança que segue, é oriunda de terras espanholas. Porém, veio até Portugal e ficou no Ribatejo. Conhecido por ter uma disputa de dois homens pela mesma rapariga, vamos apresentar o Fandango. Para dançar o Fandango, chamo o Miguel. É o Vitor.
mais um Vira. Desta vez, o Vira da nossa aldeia. Thank you.
mais uma, das quais seria mais bonita de apreciar, se tivéssemos um tabuado. Porque a música para a meio. Não pensem que é engano da parte da tocada, porque não é. A música para mesmo e supostamente deveriam ouvir o nosso sapateado. Hoje vai ser difícil, porque é cimento, mas cada um vai dar o seu melhor. Arrabascada!
baixo, verde cai. Cantar.